gente, tudo bem com vocês? Eu estou bem, graças a Deus. Vim aqui para mostrar a floração de três orquídeas minhas que floriram ao mesmo tempo. Lindas, né? Que pena que vocês não podem sentir o perfume. O perfume está maravilhoso. Olha essa. Olha essa. Perfeição de Deus, né? Perfeição, perfeição de Deus. As minhas orquídeas ficam aqui embaixo de um pé de goiaba, ó. Elas ficam grudadas aqui no pé de goiaba. Aqui eu tenho uma suculenta, que é uma das minhas primeiras suculentas. Já vou aproveitar e mostrar a Fantôme, como o vaso dela encheu. Encheu, tá cheíssimo, ó. As mudinhas que eu replantei, está cheio o vaso novamente, olha que lindo. Eu vou pôr outras orquídeas minhas que já floriram. Espero que vocês gostem do vídeo. Se gostarem, compartilhem, curtam, se inscrevam no canal. Muito obrigada e até o próximo. Thank you.